isso aqui, ó. Quando passarem as pelas águas, quando passares pelas águas, quando passares pelas águas.
novo pra minha igreja. Eu tô descendo com um pão novo e espiritual agora. Ei, pessoas estão pensando que não vai chegar do outro lado. Pessoas estão pensando que esse vento tá batendo e não tá conseguindo renovar. Mas Deus está dizendo, hoje eu te renovo as forças. Hoje eu renovo as suas forças. Só vou encerrar a tia. Labora sobre na candarácia.